possível pensar em um novo modelo ambiental e econômico, pesquisadores apontam os efeitos das mudanças climáticas e concluem que essa é a única direção na busca de um futuro sustentável. O modelo de desenvolvimento vai ser discutido a partir de agora com grande força, ou seja, a situação de crise, por exemplo, na indústria do automóvel, é de se discutir esse modelo do automóvel individual como meio de transporte de massa é desejável. Por exemplo, em Porto Alegre, nos anos 80, os ônibus transportavam mais pessoas do que hoje. É uma coisa paradoxal, dado que a população cresceu de lá para cá, e você vê que nada anda, que o trânsito é um caos, e que é um consumo de energia gigantesco. A sociedade está aprendendo a fazer a sua revolução interna, o seu papel individual, coisa que nunca tínhamos aprendido a fazer, porque a gente sempre esperava que o governo fizesse as coisas. Então hoje nós não podemos mais esperar que o governo faça as coisas. Nós temos que ser coerentes. Além de cobrarmos as políticas do governo, nós temos que começar a adotar práticas que sejam cada vez mais sustentáveis. Pode ser que exista, no meio dessa crise toda, uma coisa engraçada de dizer, mas talvez exista um lado positivo. É difícil falar em lado positivo quando tantos problemas desabam sobre tantas vidas. O que eu quero dizer com isso, um lado positivo? Um lado que abrisse uma portinha para que mais gente começasse a pensar sobre o tipo de padrão de consumo, padrão tecnológico no qual nós estamos vivendo. Você consumir 150 ml de água numa garrafa de plástico que depois não tem onde ser despejada. Nós não temos outra saída que não mudarmos o sistema econômico de uma forma que seja, do ponto de vista do consumo, menos perdulário, né? Que a gente perca menos recursos naturais, energia, enfim, que a gente seja mais eficiente. Ou nós vamos fazer isso por bem, ou as tragédias vão acontecer e nós seremos obrigados a fazer isso depois das situações já acontecerem, mas já estão acontecendo, né? Nós temos secas como nunca ocorreram aqui no estado. Há 80 anos não chovia tão pouco no outono. Temos enchentes no Nordeste como nunca tinha acontecido. Há uns 30 anos algumas pessoas ficavam chocadas com um sujeito que dizia que quando uma borboleta bate a asa numa ilha do Pacífico, isso tem relação com o furacão que acontece na América e tal, nos Estados Unidos. Mas hoje, nós todos estamos percebendo que cada ato relacionado ao padrão de consumo, mas não apenas, gera efeitos na vida de todas as pessoas. De positivo, em tempos de crise, só a própria crise, o que é a contradição do sistema, né? Quer dizer, na medida em que se aprofundam as contradições, isso abre espaço para que organizações da sociedade, para que os movimentos sociais, para que grupos organizados, para que equipes técnicas dentro dos governos, em todos os níveis, esses grupos, essas pessoas, essas organizações, são confrontados com uma realidade que, em tempos de bonança, fica encoberta, né? Então, os momentos de crise são momentos muito férteis para que as organizações da sociedade pensem o futuro da sociedade e ajam, não é, de acordo com o futuro que gostariam.